olhando o brilho do sol, sua luz clareia toda esta terra, focos reluzentes divinais, símbolo que governa nosso dia. Vemos árvores frutíferas, muitas flores que proporcionam uma beleza sem fim. A grande brisa faz as ondas do mar, brisa forte que nos traz grande frescor. Como poderemos entender de onde vêm tantas maravilhas? Quem fez o brilho do sol? Quem fez a beleza das flores? Quem fez as estrelas do céu? Quem fez a água do mar? Para que o homem possa compreender, precisa de muita fé e devoção. Feche os olhos e medite sobre sua existência, e verás quem é o Pai da criação. Ele é o Senhor dos céus e da terra, o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Deus, Deus, todo o poder vem de Deus. Jesus, o Filho primogênito de Deus, dizia a todos seus apóstolos: homem nenhum teria poder se meu Pai que estás no céu não concedesse. Aquele que crê em Deus e no Consolador, como fonte das divinas graças, aquele que crê em Deus como autor de todas as soluções de seus problemas, será como a árvore implantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na própria estação, cujas folhas não caem. Tudo o que fizer prosperará. Louvem a Deus.
louvem a Deus. O nosso Deus é digno de todo nosso louvor, nosso Senhor, a quem devemos adorar. Nós te amamos, ó Deus. Nós te amamos, ó Pai.